CGN informa. Nesta sexta-feira, dia 5, a partir das 7 horas da noite, o prefeito de Xangrande, Diogo Alexandre, inaugura o mais novo ginásio poliesportivo do município, localizado na Escola Municipal 15 de Março. O espaço esportivo passou por uma série de melhorias, desde o piso até o teto, oferecendo assim melhores condições para a prática de esportes de salão, como futsal, basquete, vôlei, entre outros. A programação da noite inclui ainda uma partida amistosa de futsal entre as escolas 15 de Março e João Batista de Vasconcelos, com transmissão exclusiva pelo canal CGN.